sabinho, sabe? Quando você passa clay mole, aplica clay mole e tem algum clay duro na lâmina, é como se a lâmina tivesse, é como se o clay tivesse alguma sujeirinha. Ele arranha. Porque o clay duro acaba arranhando o clay mais macio que você acabou de colocar. Para vocês terem uma ideia de como fazer uma superfície reta, uma curva negativa. Lógico, isso aqui ainda tem muito trabalho pela frente, mas vocês já viram mais ou menos como é que é feito. Essa peça não vai ficar pronta 100% no vídeo, senão vai ficar muito tempo de vídeo, mas eu vou fazendo aos pouquinhos e vou mostrando para vocês. Bom, agora eu vou mostrar para vocês, dar algumas dicas de como fazer um canto vivo, que vai ser esse perfil aqui. Aqui o clay já foi aplicado, já está mais ou menos definido, só que está bem regular. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é ver aonde precisa ser aplicado clay e onde precisa sair clay. Aqui está fundo. Aqui tem um espaço muito fundo. Aqui nesse pedaço ele tem uma área maior. Aqui está fundo e aqui tem uma área maior. Então a gente precisa definir, de acordo com o teu projeto, se o que precisa ser feito é preencher aqui ou remover material desses dois pontos. Nesse caso, como não é nada específico, eu vou preencher e aí a gente vai fazer um canto vivo. Com o clay do forno e a gente vai preenchendo aos pouquinhos. Aqui no bico também, principalmente. Tá bem baixo. Então aqui, isso vai ser interessante, porque ele está um canto vivo aqui e arredondado aqui. Então vai ser interessante fazer essa ponta. Tem que ir adicionando massa. Com um pouquinho de excesso, que a gente vai raspar, mas não demais, para não deformar demais o perfil que a gente vai fazer. Uma camada nova em tudo. Aí a gente vai raspar em cima, vou raspar em cima. E aí eu vou riscar até onde eu tenho que chegar tirando pela lateral.
tentar fazer esse perfil direitinho. Limpar para não arranhar, porque eu estou com o cabelo um pouco macio e o creio que está na lâmina vai riscar. Deixar bem só o necessário. Sempre tomando cuidado de ver se eu não está tirando mais um lado do outro. Nossa tendência é sempre deixar as pontas mais altas. Isso é natural, porque a gente acaba fazendo mais força no meio. Então, sempre com uma tensão redobrada nas pontas. Eu risquei aqui, que são pontos que estão um pouquinho mais altos. Que aí eu acertar essa superfície, a partir daqui eu vou acertar essa, que aí vai fazer as curvas.